Carneiro nomeou sua esposa, Maria Leopoldina, chefe de Estado e princesa regente interina do Brasil. Fez isso porque precisava partir em viagem à província de São Paulo, a fim de resolver por lá alguns conflitos políticos que poderiam inviabilizar o processo de independência. Dom Pedro I permaneceria em São Paulo até 5 de setembro, porém o clima lá em Portugal já estava bastante tenso, principalmente depois que Dom Pedro I se recusou a votar para o país natal. Após receberem mais um ultimato, Maria Leopoldina, na condição de chefe político interino, convocou o Conselho de Estado no Rio de Janeiro e em 2 de setembro de 1822, assinou um decreto declarando o Brasil oficialmente separado de Portugal. A gente tem que comemorar a nossa independência. Infelizmente, nós não podemos comemorar do jeito que a gente comemorava antigamente, né? Com um desfile cívico na Avenida Doutor Luiz Magalhães, e era muito bonito. Eu me lembro, na época que eu estudava no Guilhermino Bezerra, eu contava os dias para estar na avenida desfilando. E era muito importante. Não adianta assistir, não adianta observar. Se você não se mexer, as coisas não vão mudar. E até a esperança vai cansar de esperar. Porque se identifica com o povo da Baiana, que a gente se mexe, a gente trabalha. E a esperança nunca vai esperar pelo povo de Itabaiana. Vai sempre acompanhar. Esse é o pensamento que eu tenho do povo de Itabaiana.